Boa noite a todos os telespectadores aqui da LAB TV e da Rádio PT TV em conjunto. Hoje reportando o encontro de dois irmãos que há mais de 50 anos não se encontram. Eu acho que vai ser uma verdadeira reportagem para vocês brasileiros entenderem o que é um encontro de dois irmãos depois de 50 anos e a 60, né? Segundo o próprio irmão aqui que está aqui, é o Renato. E como eu disse, eles vão se encontrar hoje pela primeira vez aqui no Midwest Grill Restaurant aqui da cidade de Salto, do estado de Massachusetts. E nós estamos aqui para reportar este evento para toda a comunidade brasileira aqui, da onde a rádio LAB-TV e a rádio PT-TV atinge. Então, Renato, rapidamente aqui para nós, para nossos telespectadores, você há quanto tempo você não vê a sua irmã? Na verdade, eu nunca vi. Na verdade, ele nunca viu. Então, vocês verem como vai ser o encontro, né? Aguarde aí que nós vamos mostrar para vocês, aqui diretamente do Midwest, esse grande encontro entre esses dois irmãos. E dando continuidade à nossa reportagem do encontro dos dois irmãos, Renato e Onara, eu vou fazer a mesma pergunta que eu fiz para o Renato. Há quanto tempo você não vê o seu irmão Renato? Ainda não vi até agora. Engraçado que as respostas foram idênticas. Então, na realidade, eles nunca se viram. E esse vai ser o importante dessa reunião. É o encontro dos dois hoje aqui. E nós estamos aqui para reportar e mostrar para vocês esse grande encontro desses dois irmãos há mais de 50 anos. Aguardem. Agora dá início ao encontro dos dois irmãos, e é um encontro de mais de 50 anos que eles não têm, então será um evento assim de grande repercussão para a nossa comunidade aqui na Nova Inglaterra. Então vamos aguardar o encontro, o inesperado encontro dos dois irmãos Renato e Omar. Aqui a sua irmã Omar, espero que os dois irmãos se abraçando. Momento emocionante, mais de 50 anos que os dois não se veem, entendeu? E nós também estamos aqui todos emocionados. Não é fácil, depois de 50 anos, você rever o seu irmão. Renato, como está se sentindo aí ver sua irmã? Bem emocionado, né? Eu não posso chorar de verdade, porque nem é bom. Né? E você, Omar, como está se sentindo? Muito feliz. É isso, gente. Então vamos apreciar o encontro dos dois irmãos. Aqui diretamente do Midwest Grill Restaurant, na cidade de Salgo. E esse encontro foi programado com a ajuda de Gilmar, o proprietário. E nós aqui estamos para gravar esse momento. Vários parentes, irmãos, tios. E é isso aí. Thank you.
gostaria nessa oportunidade de agradecer ao Brazilian Times por fazer essa cobertura, né? Hoje, quando eu liguei para o Edir, ele gentilmente atendeu o meu telefonema, né? E eu convidei, e ele veio para cobrir. Eu fiquei, né, bastante feliz e quero agradecer, né, de coração por estar aqui presente e fazer essa cobertura. Muito obrigado. Obrigado.